I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. If your every emotion's had an echo, it's so much space. And when you're out there without fear, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? That you were having the time of your life, but think twice. It's my only advice. So come on out, who do you, who do you, who do you, who do you think you are? Bless your soul. Vocês estão? Como que andam as coisas aí? Na real, essa semana foi bem pesada, né? Pra ser sincero, esse final de ano tá sendo bem chato, né? Bem chato é uma palavra bem babaca de se usar. Tá sendo, cara, tá sendo desumano, né? Ô, acidente ambiental lá em Mariana, ataque terrorista na França, governo de São Paulo reprimindo nossas crianças porque elas estão lutando pela liberdade de estudar, e a última agora, o nosso excelentíssimo Cunha aí, que abriu o processo de impeachment contra a nossa presidenta. Tá tudo errado, meu Deus, tá, caraca, que isso, né? É, mas é isso, eu vou continuar fazendo minhas músicas porque é o que eu faço, e sei lá, a música, acho que a música é legal porque ela aproxima as pessoas, né? Ela diminui as diferenças. Quer dizer, tem uns babacas que gostam de segregar pela música, né? Mas, sei lá, acho que a música em sua maior parte é uma coisa que une as pessoas. Mas acho que eu tô divagando, né? É o seguinte, se vocês gostaram do vídeo, aquela coisa de sempre, dê a curtida aí,
É, espalhe para os seus amigos. E acho que é isso, acho que é isso. Ah, não, é real. Se você tiver alguma ideia de cover, algum cover maluco para eu fazer, coloquem aí nos comentários do vídeo, postem lá na minha página, ou me mandem mensagem box, ou liguem para mim, ou me mandem uma carta, ou algum sinal de fogo, tá? É, acho que é isso, galera. É, falou e até mais.